Ô Tang, sai daí, senão vai ter sujar tudo de barro, velho. Não vai sair. É chato dizer, mas não vai sair. Não adianta, não vai sair. Thank you.
Se quiser ficar pelado. Já é. Eu não vou forte, que eu não vou ajudar pra não atrapalhar. Eu não tenho que forte. Pode ficar óbvio mesmo. Né? Ah, valeu. Sério, tem vai, Tang! Daqui a pouco começa a aumentar o monte de barro, ninguém sabe por quê. Todo mundo fazendo força ali. Se alguém não entendeu, explica. Explica. Ah, entendi. Demorou. Ok. Porque vai chover hoje, né? Mas já desistiram? Mas já. A primeira é a última. Já falou. Já tá onde?